Então, hoje trazendo pra vocês mais um vídeo. Mas antes de começar o vídeo, se você gostar, deixa o like, se inscreva, cola no Discord que tem na descrição. Considera virar membro, são só 5 reais. E você tem acesso a uma sala e a um cargo exclusivo no Discord. Tem acesso a vídeos antecipados exclusivos, além das streams, depois que elas viram VODs, né? Depois que elas viram as gravações, no caso, elas ficam exclusivas para os membros. Então, e você vai ter entrada gratuita nos torneios aqui do canal, que eu vou começar a fazer mais ou menos a partir do mês que vem. Então, considera virar membro, deixa o like, clica no botãozinho de hype se você tiver pelo mobile também, tá? E entra no Discord e se inscreva no canal, tá? Se você for novo, se inscreva no canal, tá bom? Então, bora começar. E assim, eu tava testando esse deck porque eu vi que o Grio tava jogando com ele. E pra quem não sabe, quem vê eu zoando e falando tudo mais, acha que eu odeio esse deck. E todo vídeo do Branded eu falo isso. O Branded é um dos meus decks favoritos. Eu acho o design do Mirror Jade muito legal mesmo. E toda a lore que envolve ele, que é um puta anime, ser envolvido com dragão, sabe? Então isso acaba me fazendo gostar. O meu ponto de crítica é o Branded de 60 cartas. Né? É o Branded de 60 cartas. Isso me pega porque você usa um monte de bosta no deck pra justificar ter 60 cartas. E eu acho que não tem necessidade alguma nesse deck. Porque você rodar aqui com 40, até 45 cartas eu acho que é o suficiente. Porque você consegue colocar tudo que você quer sem precisar encher o deck de porcaria. Então, enfim. E aí eu fui jogar com esse deck um pouco pra completar as missões que me faltavam, né? Eu fiz de Branded. E jogando na terça-feira, eu tô gravando isso daqui na quinta-tarde, na terça-feira jogando com esse deck, eu simplesmente encaixei 12 seguidas, se não me engano. Se não me engano foram 12 seguidas, vai ter uma derrota, eu vou mostrar o histórico pra vocês. E como vocês viram aí, teve uma derrota, mas essa derrota foi um disconnect, eu não perdi o jogo. Foi um disconnect, o meu oponente era uma mirror, meu oponente tinha uma carta na mão, eu já tinha interagido com todas as cartas de jogada dele, e não tinha o que fazer ali que salvava ele, tá? Mesmo que fosse uma Branded Fusion na mão, ela não salvava ele. E eu acabei perdendo, por causa do disconnect. Então como eu tava com a partida ganha, eu considero ali, e eu fui perder o streak só pro Rafa, que é inscrito aqui do canal, que tava jogando The Centurion, se não me engano, e ali eu perdi jogando Yu-Gi-Oh, tudo certo, perdi normal. Yu-Gi-Oh! Normal. E eu falei, mano, esse deck aqui ele é muito bom, né? Esse deck, tipo, ele é muito bom, né? E aí eu fiquei com isso de trazer. E tá aqui, acho que é a 15ª, 12ª, 10ª. Mano, já tem muitas versões de Branded atualizadas aqui do canal. E aqui tá mais uma. Qual que é a grande diferença? Eu não tô usando nenhum tipo de lock, como tava no último vídeo, que eu comentei, né? Que o lock ainda era uma parte importante. E se vocês repararem, relacionado ao último vídeo de Branded que eu trouxe, que eu acho que faz uns 2 meses, eu mudei um pouquinho a extra deck. Eu não tô usando mais Luluallit e nem tô usando mais o Mudragon. Eu só tô usando Garura e tem um motivo pra isso, tá? Então, eu acho que todos vocês conhecem, então eu vou explicar meio por cima e tentar explicar a ideia das jogadas, tá? A principal carta do deck é a Branded Fusion, que ela vai te locar em fusão durante o turno, e você pode invocar qualquer monstro de fusão que mencione o Fallen of Albaz, né, o Caído de Albaz, como matéria, enviando as matérias da mão, deck ou campo para o cemitério. E aí você só pode ativar uma dela por turno, e você fica locado em fusão. O as do deck é o Fallen of Albaz, que ele pode ser, se ele for invocado por normal ou especial, exceto durante etapa de dano, você descarta uma carta, isso é custo, tá? Muita atenção. E você invoca por fusão um monstro de fusão do seu deck adicional, e aí é qualquer monstro de fusão, usando monstros em qualquer campo como matéria de fusão. Só que lembra, tá? Você tem que usar alguma coisa, você tem que usar ele e um monstro do seu oponente como matéria pelo menos, tá? Mas você não pode usar outros monstros que você controla como material de fusão, né? É o que eu tô falando, você tem que usar ele mais algum monstro do seu oponente, né? Você não pode usar monstros que você controla, né? E as cartas que vão te fazer chegar na Branded Fusion são algumas, né? A gente tem o Aluber, que quando ele é normal special, você adiciona uma armadilha marcada, né? Branded do seu deck. E se um monstro
fusão com a face pra cima que você controla for destruída em batalha ou deixar o campo devido a um efeito de card do seu oponente. Quando esse card estiver nesse cemitério, você invoca ele. Você pode escolher um monstro que seu oponente controla, invoca o Aluber pro especial e nega os efeitos daquele monstro, né? E agora que eu reparei que eu não tô com dois Aluber brilhante. Agora sim, né? E você invoca ele pro especial. A Kitty tá aqui pra fazer mais ou menos a mesma coisa, né? Porque se você controlar um monstro um monstro de fusão que mencione o Albaz como matéria no seu campo ou cemitério, você pode deixar ela pro especial da sua mão. E se ela for invocada por normal especial, você adiciona uma das suas magias armadilhas Branded que estiverem banidas, deck ou cemitério, tá? E assim, ela é parecida com a Luber, só que ela é uma situação de grind, podemos dizer assim, né? Mas ela vai querer, você vai querer usar ela mais pro grind game. Porque muitas vezes vai ter situações, principalmente, que você já vai ter usado o Aluber, já vai ter reciclado a Branded Fusion uma ou duas vezes. Você já vai ter banido ela com a Fusion Duplication, que eu já explico. E aí você pegar essa kit, pra essa kit recuperar essa Branded Fusion banida é muito forte, tá? Então tenha isso em mente. Ela pode ser uma jogada. Ela pode startar uma jogada pegando a Branded Fusion. Mas ela não vai ser a sua principal jogada, tá? A sua principal forma de chegar ainda vai ser no Aluber, tá? E você adiciona pra mão, e depois você escolhe uma carta que você tem na mão e volta pro fundo do deck, tá? Então você tem que trocar uma por uma, tá? Você vai adicionar uma carta Branded, mas você vai voltar alguma coisa da sua mão, tá? A gente tem duas outras formas aqui de chegar, principalmente na Branded Fusion, que é o combinho do Saronir, tá? Que vocês conhecem os bichos, ele vai entrar banindo alguma coisa, né? Só que o efeito que você vai mais usar ele no Branded é o segundo efeito, que se esse card for enviado para o cemitério, você pode enviar um monstro bicho ou uma magia armadilha marcado, né? Branded do seu deck para o cemitério, exceto ele mesmo. E aí você pode querer jogar a Branded Fusion, e se você tiver como chegar no Albion, né? Só que o Albion Dragon encoberto aqui, né? O Albion Demon Deck, você vai usar o efeito dele, que se esse card estiver na mão no seu cemitério, você envia um Kaido de Albaz, uma magia armadilha marcado da sua mão ou do deck para o cemitério. Isso é custo, tá? Então você vai enviar, e aí você faz o seguinte efeito, dependendo de onde você enviou essa carta. Se você enviou da mão, o Albion entra para o especial, e se você enviou para o deck, você coloca ele no fundo e compra uma carta. Normalmente é o principal efeito que você vai dar, né? E aí você vai querer usar, normalmente, a Retribution. Você vai querer mandar a Retribution, né, depois que você já jogou o Saronir, pra chegar nessa Branded Fusion, né? Que ela tem um efeito de Negate. Quando ativar um efeito que invoque um ou mais monstros por invocação especial, e aí pode ser efeito de monstro, magia ou armadilha, você devolve pro deck adicional um monstro de fusão com a face pra cima que você controla, e aí é qualquer monstro de fusão, ou dois monstros de fusão que estiverem no grave que mencionem o Albaz, tá? Então, se for da mesa, você pode enviar qualquer monstro, voltar qualquer monstro de fusão pro deck adicional, e se for do cemitério, você tem que voltar dois que mencionem o Albaz. E não é difícil ter, tá? Turno 1, se você jogar direitinho, você vai passar com dois nomes mencionando o Albaz no grave, tá? E aí você nega a ativação e isso quando se destrua, né? E aí ela tem um outro efeito, que você bane ela do cemitério e escolhe uma magia armadilha marcada no seu cemitério e adiciona a mão, né? E é uma forma de chegar na Branded Fusion, tá? E aí, qual que é uma maneira meio que fácil de chegar nesse Saronir? É via a Cartesia, né? Que se você controlar ou Albaz ou ele estiver no seu cemitério, você invoca ela pro especial da mão. De qualquer forma, né? Você desce ela. Durante a fase principal, efeito rápido, você pode invocar para invocação fusão um monstro de fusão de nível 8 ou mais do seu deck adicional, usando monstros da mão ou do campo como matéria. E aí aqui é qualquer monstro, tá? É qualquer monstro de fusão. Normalmente a gente vai fazer o Grangnol, e é ele que vai chegar no nosso looping aqui, se você não conseguir chegar na Branded Fusion via o Aluber, né? Normalmente o pessoal vai trazer o Grangnol, mas tem situações que você pode querer fazer as fusões de Albaz, do Albaz aqui pra chegar no seu Mirror Jade, você pode querer fazer o Draco Sapilha, tá? E você pode querer também fazer aqui as fusões de Despia, tá? O único que não dá pra fazer é o Guardião Quimera, porque ele pede especificamente pra usar que ele só vai destruir cartas se ele for invocado com uma magia, tá? Uma magia de fusão, tá? Se você trouxer ela com um monstro, ele não vai dar o efeito de destruir, tá? Então presta atenção nisso. E a gente naturalmente vai querer fazer o Grangnol, né? Porque é ele que a gente vai usar pra fazer todo o combinho aqui do Saronir,
tá? Porque quando esse card for invocado, por invocação fusão, você envia para o grave um monstro de luz ou de trevas de nível 6 ou mais do seu deck adicional, tá? E você vai enviar o Saronir, tá? Assim, se você precisar chegar na Branded Fusion nesse caso, tá? Você envia o Saronir. Caso você já tenha feito todo esse combo usando a Branded Fusion, você não precisa. A linha que eu recomendo é você mandar alguma coisa que tá faltando. E aí você pode mandar o Titanic Clad, tá? Eu vou dar as opções, eu já explico o porquê. Você pode mandar ou o Titanic Clad, tá? Ou o próprio Saronir, o Albion, tá? São as três opções. Ou se você tiver muito estourado e não tiver precisando de nada no cemitério, você pode mandar o próprio Garura, tá? O Garura, a principal função aqui, não tá nem pra ser alvo de Super Poly. Eu já explico por que eu tô usando Super Poly. Ele tá aqui na prática pra ser. Pra você dar um draw por ele, né? Outra coisa que eu sei que vão comentar, ah, mas por que que você parou de usar Loki? Você pode usar o Orto, você pode usar o Yogin, você pode usar o Discípulo de Ra. O Gimmick Puppet, opa, perdão. O Gimmick Puppet, tá? O Gimmick Puppet, você não precisava mudar sua jogada. Como é que é o nome em português? É Engenhoca Marionete, né? Engenhoca. Então, o Gimmick Puppet, você não precisava. Quer ver? Deixa eu pegar aqui, ó. Proibidos. Eu vou até explicar o porquê que eu não tô achando que vale mais a pena usar Loki. Porque o Gimmick Puppet, né? Tanto o Gimmick Puppet quanto o. É, não dá pra pôr aqui. Dá pra deixar salvo aqui? Deixa eu ver, peraí. Pra explicar pra vocês. E o outro era o Ino. Ino. É Ido? Enfim, o outro. Aqui, ó. O Ido, aqui, ó. Esses dois, qual que era o grande ponto desses carinhas aqui? Aparecem aqui? Perfeito. Qual que era o grande ponto desses carinhas aqui? Eles poderiam ser alvo do Grangnol, tá? Você não precisava necessariamente usar eles via Branded Fusion, porque você não quer usar Branded Fusion para jogar eles. Você, naturalmente, os seus alvos de Branded Fusion vão ser o Lubellion ou a Cartesia. E eu já explico o porquê, né? Só para explicar porque que eu não tô usando mais nenhum Loki. Porque você usar esses dois, principalmente o Gimmick Puppet, que ele é mais forte do que o Ido. Você usar o Gimmick Puppet, você tava jogando ele via o Grangnol, então você não precisava mudar a sua linha de jogada, você tava jogando ele via o Grangnol, e dentro da própria Engine você fazia essa Quen. Você fazia o Albion, né, o Albion Sanctifier, virando esse Gimmick Puppet no turno do seu oponente, porque você tá usando a Red. Né, você vai usar a Red, ou se você for daquelas versões ruins de 60, muito provavelmente você vai estar usando também a Branded White. Né? Então você tinha como chegar nesse lock, principalmente do Gimmick Puppet, de graça, né? Porque você mandava eles pelo Grangnol. E aí o Gimmick Puppet cair no turno no campo do seu oponente, ele não tinha o que fazer, e o Ido ele tinha que tirar. Agora, para você usar o Ortus, por exemplo, você usar aqui o Ortus. É assim que é? Ortus, eu não sei como é que é o nome dele em português. DD, acho que acha aqui. Opa, DD. Vamos ver, acha aqui? Acho que assim já dá. Só que agora para você jogar tanto o Ortus, cadê aqui? Tanto pra você. É Ortrus, tá? Tanto para você jogar o Ortus quanto o Yogen. Quanto o Yogen, tá? Agora para você acabar jogando esses dois, você precisa usar eles em Branded Fusion. Ou por algum acaso abrir com eles na mão, usar eles de descarte pro Lubellion, alguma coisa assim. Porque um é nível 3, o outro é nível 4. Então você não consegue jogar via Grangnol. Então você fazer essa jogada do Loki fica muito pior, porque você tem que piorar a sua jogada principal, né? Que no caso é você perder ou o Lubellion trazendo a sua Branded Lost, eu já explico a jogada. Ou você perder a sua Cartesia virando um tipo de follow na mão, além de poder ser descarte, poder ser matéria de fusão da Branded Red. Então você acabar usando esses dois atualmente é bem pior, porque você tem que mudar toda a sua jogada, você tem que piorar a sua board final pensando num talvez possível lock. Então isso é bem ruim, tá? Por isso que atualmente eu não acho que tá valendo a pena usar nenhum desses dois bichos para locar. Ah, pode ser que daqui X tempo a Kodami lance um outro level 8, um level 7 Light ou Dark, que Loki, é isso, volta a ser relevante no Branded, pode ser.
Mas no momento não é, tá? No momento não vale a pena. Tá? Por isso que eu não tô usando nenhum tipo de lock. E como eu falei, o Grangnol você vai ter alguns alvos, tá? Como eu falei, se você tiver muito estourado o Garura, que na prática aqui você só tá pra ele comprar uma carta, você vai jogar ou Titanic Led também, que é uma opção, que você ganha ataque igual ao nível dos monstros originais combinados com ele pra invocação fusão. Isso aqui é o efeito de mesa, e ele é um towerzão, tá? Ele é bem legal pra ele ser um tower e tirar towers, tá? Porque ele pode entrar grandão se você usar, por exemplo, o Nibiru, se você usar o próprio Lubellion, se você usar o Albaz aqui, tá? Então ele pode entrar como um towerzão. Depois que ele for invocado por invocação fusão, pelo resto desse turno, ele não é afetado pelos efeitos ativados de qualquer monstro invocado por uma invocação especial do deck adicional. Então ele é um towers que pode tirar um towers, tá? Isso é bem legal. Vocês não vão ver nenhum replay que eu invoquei propriamente ele, mas ele tá sempre envolvido no combo pelo segundo efeito. Que durante a fase final, se esse card estiver no cemitério, porque ele foi enviado para lá nesse turno, você pode adicionar para sua mão ou invocar por invocação especial um monstro dogmática ou um caído de Albaz. E quem que você vai trazer como um card dogmática é a Quen, né? A Quen ela é sempre tratada como um dogmática e um Despia. E não confundam Despia com Branded, tá? Apesar de eles serem bem próximos da lore, Despia é uma parte, Branded é outra, tá? E Dogmatic é uma outra, tá? Não é a mesma coisa, tá? Então cuidado para não confundir os efeitos aí. E quando ela é Normal Special, você pode enviar um Kaido de Albaz ou um card que mencione ele do seu deck para o cemitério. Normalmente, tá? Normalmente você vai querer enviar o próprio Albaz, por causa do segundo efeito dela, e eu já vou ler. Normalmente você vai querer enviar o próprio Albaz. Mas de novo, se você abriu com um Albaz repetido na mão e você acabou tendo que descartar ele no Lubellion aqui, né? E já tem um no Grave, você pode querer mandar a Retribution, tá? E aí a Retribution vai fazer toda essa jogada de pegar a Branded Fusion e tudo mais. Ou você pode querer jogar, por exemplo, a Branded High Spirits ou a Abertura dos Marcados, tá? A Branded Open, tá? Também são duas opções. E por que que eu falo que normalmente eu gosto de deixar esse caído de Albaz no grave? Porque ela tem um segundo efeito, que se um ou mais campos de, um mais cards, perdão, deixarem o deck adicional, e aí de qualquer jogador, exceto durante a etapa de dano, você pode escolher um caído de Albaz, um monstro que mencione ele no seu cemitério, exceto a própria Gwen, a Quen, invoca ele pro especial. E esse segundo efeito, ele é muito forte, porque ele tem algumas aplicações, tá? Ele tem algumas aplicações. Você não necessariamente precisa trazer o Albaz. Eu gosto de deixar um Albaz lá, por esse efeito dela, e porque normalmente no turno do meu oponente, quem eu vou querer mandar pro grave via o meu Mirror Jade, tá? É o Rindbrun. Eu já explico ele pra vocês, tá? Mas na prática, o efeito que eu vou usar dele no grave é esse segundo, né? Que durante o turno do seu oponente, enquanto esse card estiver no cemitério, efeito rápido, você pode escolher um caído de Albaz no seu cemitério, invoca por invocação especial esse monstro ou este card, né? No caso é para invocar ou o Albaz ou o Rindbrun, mas como o Rindbrun ele não foi invocado, você sempre vai invocar o Albaz, tá? Então eu sempre gosto de ter um Albaz no grave por causa disso, mas a Quen não fica travada em trazer o Albaz. Ela pode trazer qualquer monstro que o mencione. Então, por exemplo, seu oponente deu um Kaiju nesse Mirror Jade, seu oponente pô, entrou Battle Phase e bateu cabeça, sei lá, ele desceu alguma coisa ali com 3 mil que não valia a pena banir com o Mirror Jade. Ele entrou, bateu cabeça, ele deu um Raigek, ele deu alguma coisa e essa Queen. É, não tem muito sentido, né? Mas, tipo assim, seu oponente deu uma Super Poly no Mirror Jade, bateu cabeça, sabe? Deu Kaiju. Você pode fazer algo, ele pode fazer um Link lá depois, essa Queen pode trazer esse Mirror Jade de novo, tá? Então, ela meio que se tupa duas jogadas em uma, né? Porque aí você vai ter o Albaz. Caso o Mirror Jade saia da mesa, você pode trazer esse Mirror Jade. E se o Mirror Jade trigou o efeito de banir, você pode jogar esse Rindbrun. E aí você tem, que nem eu tô falando, você tem o Mirror Jade voltando caso ele saia via a Quen. E por que que eu não estou usando a Quen brilhante aqui também? Eu quero saber, né? Você pode trazer a. Você pode trazer ele, né? Pode trazer esse Mirror Jade nela e o Albaz no Rindbrun fazendo alguma fusão no turno do seu oponente. Então você ganha algumas camadas de interação a mais, né? Vocês vão comentar, mas por que que você está usando Fascinação das Trevas, né? Por que que você está usando a Lure of Darkness e a espada? Assim, é um combo que o Theo me apresentou isso há uns 3 anos atrás. Foi quando o Branded ganhou o estrutural. Ele me explicou esse combo, só que na época a gente usava também as.
Eu esqueci o nome da carta, as Patchwork. E eu continuo gostando desse combinho aqui, porque na prática, se você dá essa Lure, acha o Mercurier, bane esse Mercurier pode adicionar, por exemplo, o Albion. O Albion, nesse caso, jogar a espada, tá? Porque o efeito que importa dela é o segundo efeito, que você pode banir esse card do seu cemitério. Escolher um dos seus monstros banidos que sejam Albazo, que mencionem, né? E o Mercurier menciona. E adiciona na sua mão. Então, na prática, esse Alure virou um Pot of Greed. Mas, se você quiser usar, por exemplo, o Keeper, tá? E aqui você pode fazer uma mudançazinha nesse deck, tá tudo bem, isso aqui é questão de gosto. Puta, pera aí que eu vou achar a carta aqui, eu mostro a mudança que você pode fazer, tá? Se você quiser, por exemplo, usar três Keepers aqui, tá? E aqui botar uma outra das traps do Albasa, que por exemplo. Cadê? Deixa eu ver se eu acho aqui. Por exemplo, a que nega lá, ou a que faz fusão, cadê? Ou essa daqui, ou a que faz fusão. Eu não tô achando. Enfim, mas vocês sabem, né? A outra lá que faz fusão, pode também, tá? Eu uso essa ideia do combinho aqui da Lure porque eu gosto, porque eu acho ele legal e me salva muitas vezes, tá? E me salva muitas vezes. Mas se você quiser usar mais starters aqui para gerar mais volume de campo na mesa diretamente, também pode, tá? E aqui você pode colocar tanto a trap aqui que dá um negate na mesa inteira, né? Você zera a mesa, quanto aquela spell de fusão, tá? Não tem problema. Eu uso esse combinho da Lure porque eu gosto. É única e exclusivamente por causa disso, tá? Como eu falei, se você dá a Lure, acha esse Mercurier, bane esse Mercurier, ele vai dar o segundo efeito dele, que se ele for banido, você pode adicionar seu deck à sua mão um caído de Albazo ou um monstro que mencione ele, exceto ele mesmo, né? E você pega o Albion pega da Foolish na espada, a espada vai adicionar o Mercurier pra mão. Então você deu um Pot of Greed tendo negate, né? Pra quem não sabe, o efeito do Mercurier é que quando seu oponente ativar um efeito de monstro, enquanto você controlar um monstro de fusão que mencione o Albaz, como matéria, você pode vir esse card pro cemitério, do seu campo ou da sua mão e nega o efeito, né? Então ele tá aqui praticamente para ser um negate, né? A gente tem o combinho aqui do Lubellion, que envolve a Branded Lost, né? Que você vai usar a Branded Fusion jogando o Albaz e o Lubellion, isso. Obviamente, né, no mundo ideal, né, no mundo que você não comprou a Branded Lost, por exemplo, para quando você terminar ali o combo de Lubellion, tendo o Mirror Engine na mesa, você dá o efeito do Lubellion, tributando o Albaz, né, enviando o Albion, perdão, para o cemitério, e setando a Lost, né. A Lost, ela vai impedir que as ativações dos seus cards, efeitos que incluam efeito que invoque o monstro por invocação fusão, sejam negados, né. Então, não confundo negar ativação com efeito, tá? A Branded Fusion, ela toma Ashe mesmo atrás da Lost, porque a Ashe tá negando efeito, tá? Mas o seu oponente, por exemplo, não pode dar uma Solemn, tá? Se ele dá uma Solemn Judgment, ela vai passar normal, porque a Solemn tá negando ativação, né? E se o oponente não pode ativar cards ou efeitos quando o um monstro for invocado por invocação fusão dessa forma? E se um monstro de fusão for invocado por invocação fusão? Lembre-se disso, é sempre fusão. Você pode adicionar um Kaido de Albaz ou um monstro que mencione ele do seu deck. E aí você tem algumas opções. Você pode trazer o Mercurier, né? Você pode buscar uma interação. Você pode buscar a Kit de follow-up. Você pode buscar a Cartesia. Você pode buscar a Quen. E você pode buscar o Albion, tá? Então você tem essa linha toda aqui, com exceção do Saronir buscável, tá? E aqui você já ganhou mais uma camada de jogada. Porque o Albion vai fazer uma invocação fusão, né? Se ele for invocado por invocação fusão, você pode invocar por invocação fusão um monstro de nível 8 do seu deck adicional, exceto ele mesmo, banindo as matérias mencionadas nele na mão ou do campo ou cemitério. Você vai usar isso para fazer o Lubellion, e o Lubellion só vai estar aqui para chegar no Mirror Jade, tá? Lembre-se que ele vai descartar por custo. E durante a fase final, se esse card estiver no grave, porque ele foi enviado para lá nesse turno, você baixa ou adiciona para a mão uma magia armadilha marcado. E aí aqui você tem três opções, mas a opening é uma situação muito específica que você vai fazer, tá? Na prática mesmo, você tem duas boas opções. Você tem a Red, né? Que você escolhe um Despia ou um Albaz no seu cemitério, invoca, adiciona para sua mão, e depois, é opcional, você pode fazer uma invocação fusão de um nível 8 ou mais do seu deck adicional a banir as matérias de fusão mencionadas nele na mão ou do campo. Normalmente você tem dois alvos principais para Red, tá? Que é
Não é obrigatório, mas são os que você mais vai fazer, que é o Estapilha, pra ser um negate colocando o contador na mesa, e o Guardião Quimera, que vai entrar nucando pelo menos uma carta e comprando pelo menos uma carta, tá? Só que o Quimera, ele tem uma vírgulazinha que eu já explico dele depois. Ou a High Spirits, tá? Esse deck ele é meio bizarro, porque pode acontecer em algumas situações, e não é muito atípico, tá? Na verdade é bem comum, da sua End Phase virar uma Main Phase 3, tá? Ela meio que vira uma Main Phase 3. E a High Spirits é uma carta que, assim, me falta coragem pra usar 3. Mas essa carta é muito boa. Tipo assim, ela é muito boa pra não usar 3. Porque o efeito dela é meio confuso, tá? Porque você revela um monstro da sua mão e envia um monstro de fusão de nível 8 do seu deck adicional para o cemitério com o mesmo tipo do que você revelou, que tenha 2.500 de... ou mais de ataque. Depois você pode aplicar esse efeito. Você descarta um monstro revelado e se acontecer você adiciona um Kaido de Albaz ou um monstro que mencione ele do seu deck para sua mão. E durante a fase final, se um monstro de fusão foi enviado para o seu cemitério neste turno, você pode adicionar esse card do seu cemitério à sua mão. E você só pode usar um efeito dela uma vez por turno, tá? Por isso que durante a end phase do turno que você ativou, ela não volta pra mão, tá? Mas qual que é o efeito? O efeito dela é meio confuso, porque você meio que se perde com a High Spirits, tá? A High Spirits, ela vai revelar alguém da mão, tá? Então, pra ela revelar alguém da sua mão, você tem que ter o mesmo tipo de uma fusão com 2 ou 500 ou mais no seu grave, tá? E aqui a gente tem alvos em comum. Dragão. Porra, não preciso nem falar, você tem 200 dragões no grave. Você tem mago. Você tem mago via o Grangnol, tá? Sim, o Grangnol é mago, tá? Eu não sei se todo mundo tá ligado nisso, mas o Grangnol, na prática, ele não é o dragãozão ali atrás. É a Queen possuidona aqui, tá? O Grangnol é mago, sim, o Grangnol é mago. E a gente tem o Winged Beast, tá? Que é o Mercurier. E aí a gente pode mandar o Hindbrum, tá? E aí você vai adicionar, o que você vai adicionar pra mão é um monstro que mencione o Kaido de Albaz, né? Que mencione o Albaz ou o próprio Albaz. E aí normalmente, de novo, ela aqui ela vai ter algumas funções, tá? Você pode querer adicionar a Queen. Se você tiver com uma mão muito estourada, você pode querer adicionar a Queen nela. Você pode... Eu falei a Queen, né? Você pode querer adicionar a Cartésia, se você precisar de uma proteção no campo. Como você pode adicionar o Albion, se você precisar chegar em jogada, tá? Então, assim, essa carta, ela meio que na prática, ela vira qualquer coisa do seu deck. Porque você tem 1, 2, 3, e assim, o melhor alvo que você quer abrir é com o Albaz pra descartar nessa High Spirits, tá? É o melhor alvo. Então você tem 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 alvos pra essa High Spirits. E mesmo essa High Spirits sendo uma, você tendo 11 alvos, dá quase uma chance de você ter pareado, né? High Spirits com alguma coisa, né? No caso aí seriam 4 cartas. Dá praticamente uma chance de 65% de você ter uma dessas cartas, tá? Tipo, ter a combinação dessas duas cartas se você abrir com a High Spirits. Então assim, no turno 0, né, você começou ali o seu turno 0, se você abrir de High Spirits e alguma coisa pareada, é muito forte. E se você passou com uma mesa meio estranha, meio fraquinha, você em vez de adicionar essa Red pensando só no outro turno com o seu oponente, você pode com o Albion adicionar pra mão essa High Spirits e jogar na End Phase. E aí que eu tô falando, né, a sua End Phase, na prática ela tá virando uma Main Phase 3, porque você pode dar essa High Spirits pra jogar na sua Main Phase 3, tá? E aí a gente tem a Opening, que tem algumas pequenas aplicações de você querer usar na End Phase, mas é pouco relevante. O ideal dela mesmo é ser uma terceira cópia do Aluber que tá semi-limitado, né? Que você descarta um card e você invoca ou adiciona pra mão um monstro Despia, tá? E o descartar é feito, tá? Então nesse caso você vai trigar algumas coisas, né? E se o monstro de fusão que você controla ser destruído por batalha, seria destruído por efeito de card, perdão, em vez disso você pode banir ela no seu cemitério. O melhor alvo pra jogar pro grave é o Tragid, né? Se ele for enviado pro cemitério ou banido por um efeito de card, por isso que a Opening vai trigar, mas o Lubellion não. Você pode adicionar um monstro Despia do seu deck à sua mão. E aí, de novo, né? Você pode adicionar tanto a Queen quanto o Aluber, tá? E aí no outro turno, porque só um efeito que você pode ativar por turno do Tragedy, você pode banir esse card do seu cemitério, setar uma magia armadilha marcada do seu cemitério
no campo, né? E é que nem eu falei, por isso que no caso você pelo menos vai ter mais uma Branded Fusion ativável, né? E aí a gente tem alguns extenders que podem ser One Card Combos, tá? Que na prática estão aqui para facilitar mais sua jogada, que é o Foolish para você jogar o Tragedy, tá? Mas de novo, se você abriu muito estourado, você pode querer jogar uma própria Cartesia, você pode querer jogar um próprio Albaz, um Saronir, um outro Albion, tá? A ideia dela aqui é ela para ser uma, para ser mais um One Card Combo que você tenha no deck jogando o Tragedy, tá? Mas pode acontecer de você já vir estourada, fazer toda a sua jogada e você querer só ter mais interação. E aí você pode jogar uma Cartesia, pode jogar um Saronir, pode jogar um Albion ou pode jogar um próprio Albaz, tá? E a gente tem o Golden Sarcófagos, que ele tá aqui por duas cartas, né? O Mercurier, pelo efeito de ser banido dele que eu falei, que aí você pode pegar o Albion e tentar fazer jogada. Quanto o Tragedy, tá? Quanto o Tragedy, porque é a mesma coisa, se ele for banido ele também adiciona, e aí você pode pegar o Aluber e fazer toda a jogada, né? Hand Trap. Ah, o Branded 60 permite isso. Mano, o Branded é o que eu comentei, acho que na última live do Grill que eu consegui entrar. Eu comentei isso, eu falei que o Branded e o Tier são poucos decks que eu não vejo uma extrema necessidade de usar Hand Trap. É bom, porra, Hand Trap sempre é maravilhoso. Mas esses dois decks são os únicos decks que eu vejo no Master Duel, né, atualmente, tendo fôlego suficiente para serem fortes pela própria Engine, sem você depender de, pô, eu não posso deixar aquele cara chegar numa Barone, porque se ele chega no Omni Negate, acabou meu deck, sabe? O Barone pareado com alguma outra coisa, acabou com o meu deck. O Branded, eu acho que eles são um dos poucos que podem ter fôlego para isso, tá? Então a gente usa Max Seal obrigatório. Eu botei Ashe aqui por botar, tá? Mas seguindo a ideia que eu sempre falo de quando você tem pouco slot para Hand Trap, eu acho que botar cartas de alto impacto é melhor. Eu acho que faria mais sentido você usar 3 Nibirus aqui, ou 3 Veilers nesse caso, porque além de tudo eles são light também, pode te favorecer em alguma coisa, né? Botar três Veilers aqui e mais um Nibiru, sabe? Mas é nessa proporção de Going Second. E a Super Poly, ela pode ser uma forma de quebrar mesa? Ela pode ser uma forma de quebrar mesa. Mas ela tá aqui mais para jogar em volta de coisas, porque o Branded por ser fusão é mais ou menos a ideia que eu falei do Tier. Você pode tirar vantagem na sua Engine, tá? Você pode tirar vantagem na sua Engine da sua Super Poly, tá? Nesse caso. Então ela tá aqui porque ah, pá, você pode mexer dois bichos ali, virar um Garura, tá? Você limpou a mesa. Mas ela tá aqui mais para ser suas jogadas, tá? No extra deck, que nem eu falei, a gente tem o Estapilha para ser um negate no turno do seu oponente, né? O Titanic Led, que nem eu falei que o principal efeito que você quer fazer é o de Grave. O Albion eu já expliquei. O Quaretes e o Masquerade, eles estão aqui porque eles podem ser, que nem eu falei, além alvos de Super Poly, eles podem ser alvos num segundo momento de uma Cartesia, tá? O Quaretes, ele por efeito rápido durante a fase principal vai negar, vai zerar o ataque de todo mundo que não for um monstro de fusão de nível 8 ou mais. E se ela for destruída por um efeito de card do oponente, você invoca um Albaz ou um Despia do seu deck, tá? O Masquerade, ele tá aqui porque ele dá burn, né? Todo efeito que seu oponente tiver, ele tem que pagar de 600 de efeito. E ele tem um segundo efeito de voltar pro grave, mas aí ele só vira um bicho normal de 2500, né? Mirror Jade, que vocês conhecem, provavelmente um dos melhores boss monsters da história do Yu-Gi-Oh! Uma vez enquanto ele tiver com a face pra cima no campo. Uma vez por turno, né? Vamos explicar melhor. Mas não é hard uma vez por turno. Soft uma vez por turno, você envia um monstro de fusão do seu deck adicional que mencione o Albaz. Bane uma carta, um monstro no campo sem dar alvo. E se ele deixar o campo devido a um card do oponente, aí pode ser efeito, tributo, batalha, enviado, seja como for, ele vai dar um Raigek na end phase no, na mesa do seu oponente. Lubellion só tá aqui pra ser a ponte para você chegar no Mirror Jade mantendo o Albion na mesa. Grangnall já expliquei. O Hindbrum, ele tá aqui pelo, por ser um alvo muito bom, ser um alvo muito bom de se fazer, tá? Tem partidas que é até melhor você ir pro Hindbrum do que pro próprio Mirror Jade, tá? Se atentem nisso, não acho que o Mirror Jade é a solução de tudo. Tem partidas que você prefere pro Hindbrum, tá? Que quando um monstro ou um efeito de fusão de um monstro 5 Exceed Link, né? Na prática, qualquer monstro de extra deck for ativado, efeito rápido. Você pode negar o efeito e depois devolver um monstro no campo pra mão. Não precisa ser o monstro que você negou, tá? Pode ser outra coisa problemática ou alguma coisa sua. E aí tem um efeito que eu expliquei. Que durante o turno do seu oponente, quando esse card estiver no cemitério, você escolhe um card de Albaz e esse card, você invoca um e bane outro, né?
Tem o Albion branco, né? O Sanctifier, que é uma carta maravilhosa de bonita. Que seu oponente não pode escolher esse card como alvo de efeito de card. Você só pode usar cada um dos efeitos a seguir uma vez por turno. Durante o turno do seu oponente, efeito rápido, você escolhe dois monstros de qualquer cemitério. Invoca por invocação especial, um em cada lado do campo. E você diminui um pouquinho a usagem dele aqui nessa versão, tá? Porque você pode querer fazer ele, por exemplo, principalmente no turno do seu oponente com uma Red. Ele é o meu principal alvo de Super Poly, tá? Eu acho que... não sei se vai ter replay, tá? Eu acho que não. Não me lembro. Mas muito me acontece de eu fazer todo o meu combo, né? E eu precisar quebrar a mesa de algum jeito, eu usar essa Super Poly pra fazer esse Albion. Porque eu boto um bichão com 3 mil que não pode ser alvo, então eu não tô tomando Imperme. Não tô tomando um monte de coisa, né? Que dá alvo pra negar. E aí, caso tudo dê merda, eu ainda tenho no meu turno, no turno do meu oponente, eu fazendo um Albaz com alguém que eu tô jogando lá, virando mais um Mirror Jade, tá? Então, atualmente, ele não é a sua jogada mais principal, porque você não tem mais o lock fácil, né? Ele vira meio que um recurso pra você continuar estendendo seu deck, né? E aí, ele tem uma forma de invocação que nunca me aconteceu, que se ele estiver no cemitério, você oferece como tributo 4 monstros, 2 na extra zone e 2 na frente, ali na posição 3, né? E ele entra pro especial, tá? O Guardian Chimera, que ele deve ser usado, invocado por invocação fusão, usando as matérias da sua mão e do campo com pelo menos um monstro de cada, tá? Mas ele pede sempre 3 monstros com modos diferentes, tá? E aqui vai uma gimmickzinha dele, tá? Que eu acho que vale a pena explicar, porque o Chimera já existe há bastante tempo no jogo, eu não vejo todo mundo sabendo disso, tá? Se ele for invocado por fusão, por um card de magia, então aqui já vai a primeira gimmick dele, ele só vai dar esse efeito de destruir. Se ele for invocado por fusão com uma magia, você pode comprar cards igual ao número de cards usado como matéria da mão. E se isso acontecer, destrua cards que seu oponente controla igual ao número de cards usados como matéria no campo. Se você tomar uma Ashe, você não destrói, tá? Essa é a segunda gimmick dele, então sempre protege o efeito dele na entrada do campo, tá? Pra ele não tomar uma Ashe. Porque se ele entrar e tomar uma Ashe, ele não destrói, tá? Ele não destrói. E se por algum acaso você trouxe ele usando dois bichos do campo e seu oponente só tem uma carta para destruir no campo, você não vai comprar e você não vai destruir, porque você não tem cartas para destruir, tá? Então presta atenção nisso, tá? Se liga nessas 4 dicas, tá? Ele só vai destruir se ele for invocado por fusão com card de magia. Você toma Ashe nele, impede tanto a compra quanto a destruição. E a destruição só vai ativar se você tiver a quantidade de cards no campo igual aos monstros que você usou, tá? Se você usou dois monstros do campo e o seu oponente só tem uma carta, ele não destrói. Enquanto a Poli, né, a Poli clássica, estiver no seu cemitério, o seu oponente não pode esquecer esse card como alvos de efeitos de card, tá? E por último aqui a Pedra da Planta, a Anaconda, que eu não cheguei a usar nessas... eu joguei umas 30 partidas com esse deck, tá? E eu tive um desempenho bem bom, foi papo de... as partidas que eu perdi é porque eu quitei, tá? Porque tipo assim, ah, tomei estanco, normal summon fácil die, não quitava, sabe? Foi esse tipo. Eu devo ter tido ali de umas 25, 30 partidas que eu joguei nesses últimos 3 dias. Eu devo ter tido aí um aproveitamento de pelo menos uns 70%, tá? Por garantia, 18 de 30, vamos colocar, eu ganhei, tá? Pelo menos isso eu garanto que eu ganhei. Mas deve ter sido até mais, porque só o streak de 12 que eu encaixei... já prova que isso daí foi bem mais, né? Então, é isso. Tá aí o Brandedzinho atualizado. E eu acho que foi um dos maiores de Branded, porque provavelmente esse daqui vai ser um dos últimos que eu vou trazer. Aí eles anunciam carta nova hoje de Branded, tá ligado? Enfim, vamos dar uma olhadinha nos replays pra vocês verem o que eu tô falando. Então, bora lá. O primeiro replay é contra um Labyrinth. É contra um Labyrinth. Esse daqui é meio que o combão ideal do deck, tá? Vocês vão ver que eu abri com uma mão muito boa, tá? Eu esqueci de falar da Fusion Deployment no profile ali, mas na prática, ela vai te locar em fusão do extra deck, vai revelar um monstro de fusão do seu extra deck e invocar por invocação especial da sua mão ou do deck uma das matérias de fusão cujo nome seja especificamente listado. O que, que isso quer dizer? Você não consegue trazer, por exemplo, alguém do Guardian Chimera, porque ele é genericão, ele pede 3 monstros com nomes diferentes. Mas, por exemplo, você consegue revelar o Albion, trazer um Albaz. Você revela o Grangnol, traz a Cartesia, tá? Na prática, ele tá aqui para ser alvo
para trazer a Cartésia e para trazer o Albaz, tá? Então, é com ele que a gente vai começar, porque sempre lembra... aqui eu vou ter Khaled pro Maxi, normal. Mas quando você tem que dar o Normal Summon do Aluber para chegar no na Branded Fusion, e você tem a opção de fazer essa Fusion Deployment ou colocar a Cartésia antes na mesa, sempre faz isso, tá? Porque apesar da Ashe ainda punir a sua Branded Fusion, ainda punir seu Aluber, se você dá essa Fusion Deployment trazendo a Cartésia e dá Normal Summon do Aluber, você tá dando Dodge em Perm e Veiler, tá? Morne você ainda toma na Cartésia, tá? Se o cara tem uma Morne, ele pode dar Morne na Cartésia. Mas se você tem Cartésia, seu oponente deixa pra dar uma Veiler ou uma Imperm no Aluber, você enchain dá a fusão, o efeito de fusão da Cartésia, traz o Grangnol e dá o dodge dessa Aluber e você tá buscando a Branded Fusion, né? Então o meu oponente deu o Maxi, já tomou o Khaled e eu não entendi legal porque que ele já tinha dado o Stuff, sendo que ele podia me usar isso daqui pra ir me baitando e eu ia jogar em volta sempre de Ashe, por exemplo. Não entendi o porquê. Ele já revelou que ele tinha uma Welcome setada. Isso, se ele me revela que ele tem uma Welcome setada, já me faz ler que ele tinha uma Big Welcome na mão, né? Então é tudo informação que a gente vai pegando durante o jogo. Então eu trouxe a Cartésia, dei Normal do Aluber, peguei a Branded Fusion. Do a Branded Fusion. E se aqui eu tomo uma Imperm, uma Ashe, eu, que nem eu falei, eu já teria lido que uma das cartas dele é uma Branded Fusion, eu estaria bem ok com isso, né? E eu teria essa Fusion Duplication, né? Que ela ia copiar a Branded Fusion, tá? E só mais um adendo pra Fusion Duplication que eu não sei se todo mundo sabe. Ela copia qualquer magia normal ou rápida, fusão ou polimerização, tá? Fica a dica porque ela copia a Fusion Deployment, ela copia a Implementar Fusão. Teve um jogo que tava aqui nos replays salvos, mas eu não vou trazer porque é um replayzinho pior, tá? Esses replays que eu vou mostrar são melhores. Que eu dar essa Fusion Duplication, essa Duplicar Fusão, na Implementar Fusão, trazendo um Albaz no turno do oponente, me fez ganhar o jogo, tá? Então lembra que você não tem de alvo só a fusão do marcado, você não tem de alvo pra Fusion Duplication, só a Branded Fusion, tá? Você também tem como alvo a implantar fusão, tá? Então eu jogo o Lubellion e o Albaz, né? Porque, que nem eu falei, eu não tenho a Lost setada, então eu preciso passar pelo Lubellion. O Albaz dá o efeito, bane o Aluber e o Albaz do Grave. E aqui vai rolar uma gimmickzinha. Eu vou dar Chain 1 do Lubellion, vou descartar a espada, né? Porque é a pior carta da minha mão. Em Chain ao Lubellion, eu dou a Cartésia. Porque aí eu tô trazendo o Grangnol já vai estar jogando mais uma parte de combo pro meu Grave. E esse Lubellion, como o efeito já vai ter ativado, ele vai resolver igual. Porque ele vai estar no Grave, ele vai voltar ele mesmo e o Albaz. E o Lubellion ele só serve pra ser essa ponte entre a Branded Fusion e o Albion te gerando mais recurso. Então eu faço o Grangnol, o Lubellion resolve, volta ele mesmo e o próprio Albaz. Faço o Mirror Jade. Esse Grangnol dá efeito, e aqui é aquele momento que eu falei. Se eu venho com uma mão muito sorada, se eu, por exemplo, abrir de High Spirit e já tinha esse Titanic Clad no Grave, eu poderia jogar o Garura, comprar uma carta, eu poderia jogar já o Hindbrum, mas não faria muito sentido. Como eu não tenho a mão tão estourada e eu ainda quero passar pela Quen, eu jogo o Titanic Clad, né? Porque esse Titanic Clad vai virar a Quen no Grave, né? Eu já tenho a Sword ligada, então eu tô bem ok. Eu tributo o Albion, trago o Lubellion dá efeito, coloca face up a Lost e eu seto a Duplication. Titanic Led dá o efeito de Grave, traz a Quen joga o Albaz, então aqui eu tenho três coisas ligadas, né, porque eu tenho essa Quen tirando revivendo o Mirror Jade, caso ele saia do campo por alguma carta, né, eu tenho essa Quen trazendo o Albaz, e caso eu dê só o efeito do Mirror Jade, eu tenho o Hindbrum que eu jogaria, trazendo seu Albaz, tá? Além do Grangnol virando ou Masquerade dando burn, ou Quaretz zerando o ataque do meu oponente. Além de ter uma Fusion Duplication virando qualquer monstro de fusão do meu extra deck, eu teria a Branded Lost, pegando mais uma interação que seria o Mercurier ou Follow Up em forma da Kit, e aqui, que nem eu falei, normalmente você vai querer trazer a Red. Mas como eu já sabia que setado ali era uma Welcome, o que eu faço? Eu seto a Retribution, né?
Porque como qualquer carta de magia armadilha que invoca um monstro, né? O efeito de monstro que invoca um monstro, ela defende. Eu já tenho os dois nomes. E esses dois nomes aqui no Grave não me servem de muita coisa. E que nem eu falei, se você fizer o combinho base, você vai ter dois nomes ligados pra defender, pra poder ativar essa Retribution, né? E aí, se eu puder lupar isso daqui pra dentro do Grave, é melhor ainda, né? E vocês vão ver que ela vai ser útil, né? Além da Cartesia voltando pra mão, né? Sendo mais alguma coisa aqui. Então, meu oponente vai querer jogar, e já tá estranho, porque ele tem quatro cartas. Uma eu sei qual que é, então eu tenho três desconhecidas e uma que eu sei qual que ele é. Contra uma, duas, três, né? Viu Hindbrum. 4, 5, 6, 7, 8 interações. Então assim, eu tenho o dobro de interações do que ele tem de carta. Ele começa me dando um Raigek, porque aí eu faço a pergunta pra vocês, vocês respondem no chat, né? E se fosse um Veiler? E se fosse uma Ashe, em vez desse Raigek, né? Mas tudo bem. Ele só o Mirror Jade. Eu já dou Fusion Duplication aqui, porque eu queria ter interação na mão. Ele dá a boas-vindas. Eu respondo com a Retribution, então... Eu ainda tenho mais interações do que ele. Volto os dois. Destruo ali, porque negou a ativação e destruiu. Dou a Fusion Duplication copiando a Branded Fusion. Jogo, faço todo o combinho de Albion. Albion virando Mirror Jade. Pego a... Na ausência, aqui eu acho que eu pego... Nada, porque ele se rende antes. Mas aqui foi meio que pra vocês verem o turno ideal. Turno 1 ideal que vai ser o desse deck. Mas o Maxi deve punir bastante esse deck. Como é que você joga em volta do Maxi? Porque aquela mesa você tinha um milhão de Special Summons. Como que você joga em volta desse Maxi? E aqui é até legal porque dá pra mostrar duas coisas. A High Spirits entrando em jogo. E essa carta, eu falo, eu amo essa carta. Essa carta é muito boa. Depois que eu aprendi a jogar com ela no Tier, pra quem lembra, ano passado, acho que depois a primeira ou da segunda lista que o Tier levou, eu comecei a usar High Spirits, e essa carta é muito engraçada, porque teve um tonto que apareceu aqui no canal, ele nunca mais apareceu, que ele falou, porra, não sei o que, foi no vídeo que eu reclamei, que o jogo tava uma porra lá, aquele vídeo, o primeiro vídeo que, de reclamação que meio que virou viral aqui no YouTube, foi aquele meu, né? Aí o cara apareceu falando, pô, também é umas merdas que você usa High Spirits, não passou um mês o Cotton usando isso daqui no Mundial do ano passado, né? O cara... Mas ele dizia que tava jogando de Tier a vida inteira, né? Mas vamos pra cima. E desde aquela época eu apaixonei nessa carta, ela é muito boa. Enfim, na Draw Phase eu já dou revelando o Albaz, jogando Titanic Clad, tá? Porque sempre pensando mais lá na frente, a minha pior carta ia ser a Quen. Então se caso eu precisasse descartar essa Quen e usar ela de matéria de fusão, eu já tinha outra ligada, além de já estar tirando uma possível jogada do Grangnol, né? Então aqui caso eu fizesse o Grangnol, eu já podia jogar o... eu podia jogar o Garura pra comprar uma carta, né? Jogo o Albion e aqui vocês vão ver, eu não tenho a Branded Fusion ligada de nenhuma forma, né? Então o que, que eu faço? Eu jogo a Retribution, né? Pensando uma, duas passadas na frente, eu jogo o Retribution, compro a Quen, né, compro a Cartesia, perdão, e aí eu dou Normal Summon da Quen jogando a Branded Fusion, né? Porque vocês viram, eu não tinha Branded Fusion direta, mas as interações da High Spirits virando o Albion e o Albion jogando a Retribution me deu essa Branded Fusion. Então, a Retribution vai dar efeito, vai dar a Branded Fusion, tá? E aqui, eu já vou dar um spoiler, tá? Esse cara tinha um Maxi, tá? Em 50 cartas ele comprou um Maxi. Ele tinha um Maxi. Eu vou dar o efeito da Cartesia pra entrar pro especial. Eu não entendi, de verdade, eu não entendi por que, que ele não deu essa Maxi aqui. Porque garantidamente ele tava comprando duas cartas, tá? Ele estaria comprando na Special da Cartesia. E como eu tinha que ativar a Branded Fusion, ele estaria comprando uma segunda. Então ele estaria saindo com um mais um na mão, né? Porque ele teria dado um upstart na Special da Cartesia, mais uma carta na Branded Fusion. Só que ele faz uma puta cagada, porque ele deixa a Branded Fusion passar, tá? E aqui eu teria que ter ido não pra Branded Fusion, não pro Albion, eu teria que ter ido direto pro Albion Sanctifier, né, o Albion branco, caso ele tivesse me dado esse Maxi. Ele não deu Maxi, ele deixa pra dar o Maxi no efeito do Albion. Eu não entendi por que, que ele fez isso. Não tinha como jogar em volta de Gama, não tinha jogar como em volta de nada. E ele dando o Maxi aqui, ele perdeu o jogo. Porque agora eu vou fazer o quê? Eu vou dar
Ele vai dar o Maxi, em Chain eu dou a Cartesia. Eu dou a Cartesia, enviando o Albion. Então, ou seja, eu tô pegando a Retribution, eu tô pegando a Red, eu tô pegando qualquer uma das minhas spells que eu quero buscar via o Albion. Eu tô dando Chain da Cartesia. Eu já tenho o Titanic Led no Grave, então eu não precisaria usar o Albion de matéria, eu posso usar esse Titanic Led. E como eu dei sorte e azar ao mesmo tempo de abrir com a Albaz e com a High Spirit na mão, eu não preciso perder essa Quen. Então o Titanic Led ele meio que virou um material de fusão aqui de graça, porque eu ainda tenho esse Albaz. Então, na prática, que era pra ele ter comprado duas cartas e ter me deixado com uma interação pior, ele comprou uma carta, na prática ele deu um upstart e eu saí com quatro interações. Então, assim, foi muito ruim esse Maxi dele pelo timing que ele ativou. Aí o que, que eu faço? Eu dou o Grangnol, como aqui não tem mais o que eu jogar, eu jogo o Garura pra comprar uma carta, compra a Fusion Deployment, então eu já comprei Follow Up. Então ele deu um Maxi, deu um upstart, comprou uma carta, não saiu com plus nada, ele só viu uma carta nova na mão. E eu tenho uma, duas, né, porque isso daqui pode ser tanto a interação dele quanto a do Hindbrum, três ou quatro, né, que isso daqui pode virar outro Mirror Jade, tirando uma carta dele, cinco, seis aqui, sete, não, contando uma non-engine, que é o Maxi, que pode achar alguma coisa, né? E é isso, né? Além da Cartesia, que vai voltar pra mão, mas ela não faz nada. Então, ele deu um Maxi horrível e ainda tá tomando sete interações. Oito, né? Oito com a Red, que eu esqueci da Red. Eu tenho oito interações de novo, under Maxi. Então, tipo assim, isso é muito forte. E aí eu dou um Maxi, ele dá uma Super Poly, era uma Mirror isso daqui, ele dá uma Super Poly. Só que, de novo, ele dá uma Super Poly horrorosa, porque ele usa meus dois bichos de fusão, e isso não muda nada. E aqui ele começa a... Opa, tá amarelo, eu vou clicar sim. Porque, como ele já trouxe alguém, eu vou dar essa Queen pra reviver o Mirror Jade. Eu vou dar essa Queen pra reviver o Mirror Jade. Só que aqui, infelizmente, eu tô zoando ele, mas eu também tive que clicar no que tava amarelo. Porque ele vai dar essa... Ele vai dar o Dracos Tapilha. Aí eu enchendo essa Red pra Queen virar... Pra Queen já virar alguma coisa aqui pra ele interagir no turno dele. E eu tenho o Mirror Jade, só que ele dá uma Droplet. E aí eu fiquei puto. Eu falei, ah, beleza, então. É assim que a gente vai jogar. É apertando o botão amarelo. Beleza. Eu ainda faço o Albion branco. Ah, não, eu nem cheguei a gastar a Fusion Deployment. Eu tô confundindo os replays. Eu não gastei a Fusion Duplication aqui. Eu usei a minha própria Queen e o Albaz que eu acabei de buscar pra virar o Albion. Né? Então beleza, você negou, fez o que você fez, tá feliz. Eu já tenho o Raigek no fim do turno dele. Na draw phase mesmo eu já dou esse Albion. Já revivo o meu Mirror Jade que ele tirou. Qualquer carta ali do grave dele, no caso esse Maxi. Então de novo eu voltei a ter uma Fusion Duplication podendo virar um Estapilha no meu turno, né? No turno dele, né? Uma carta inavejável. O Mirror Jade virando, jogando o Hindbrum, que tava revivendo... Eu não tinha mais Albaz nesse caso, né? Tá, ok, eu não tinha mais Albaz. Mas eu podia jogar um segundo Mirror, um segundo Albion. Eu podia jogar o próprio Hindbrum pensando no follow-up, né? Ele dá a Fusion Duplication e aqui eu falei, pô, ok, ele vai trazer o Albaz, né? Porque ele vai querer forçar alguma coisa. Ele vai ver que eu não vou ter nada, ele vai quitar. Não, ele traz a Cartesia, eu compro o Mercurier, eu dou o Mirror Jade tirando essa Cartesia, porque aqui eu sei que ele não chegava mais no Grangnol, né? Ele ia ter que gastar a carta da mão. Ele dá a fusão, ele faz, eu acho que... Ele faz um Quaretes, só que o Quaretes aqui não tá negando nada, não tá zerando nada. Ele não podia entrar na Baron, e ele só quita jogando Under Maxi e tomando Super Poly aqui. Andando pro último replay que eu esqueci de comentar, tá? Diferentemente da minha ideia de Super Poly, eu não uso a Super Poly, que nem eu falei no profile, pra quebrar a mesa, né? Eu uso porque ela é boa pro meu deck, né? Então, por aí você já vê alguma diferença, né? Enfim. Aqui eu começo dando o Sarcófagos, banindo o passarinho, né, o Mercurier, pra pegar a Kit. E aqui eu fiz uma pequena misplayzinha, tá? Eu fiz uma vírgulazinha errada, tá? Mas que acabou me recompensando. Eu trago a Cartesia, tá? O certo aqui, eu esqueci que ela era um monstro de fusão que mencione o Albaz, e não o Albaz, tá? Na hora jogando me deu esse branco e eu confundi, tá? Foi uma pequena misplayzinha aqui, mas que não vai me punir tanto, tá? Porque eu vou jogar o Albaz aqui, só que aí o meu oponente me ajuda. Porque ele dá essa Ogre, tá? E aqui foi essa misplay minha, tá? Porque aqui eu ia jogar o Albaz, mas de qualquer jeito eu ia ter que acabar fazendo essa Queen, né? Pra Kit poder entrar pegando a Branded Fusion. Então quando ele deu essa Ogre,
meio que ele recompensou a minha jogada errada, tá? Mas assim, eu não posso jogar errado pensando em coisas que não são comuns no formato, tá? Eu joguei errado e fui recompensado por ter jogado errado aqui, tá? Então, é o que eu sempre falo, quando o cara joga errado e eu comento que ele foi recompensado por jogar errado, é que eu tenho que assumir também, eu joguei errado e eu fui recompensado por jogar errado. Aí eu acabo jogando o Albaz, o Grangnol joga o Titanic Led, eu trago a Kit, porque aqui, como eu falei, eu fui recompensado. A Kit vai me dar a Branded Fusion voltando a Red, tá? Por que, que eu não voltei essa Cartesia? Porque essa Cartesia ainda pode entrar pro especial, tá? Lembra que a Cartesia que eu tinha, ela veio via Fusion Deployment, tá? Então eu volto a Red, dou a Branded Fusion, faço toda a jogadinha, jogo Lubellion, traz Albion. Aqui eu uso o próprio Albion e a Kit, tá? Porque essa Kit já não tem mais serventia nesse jogo. Trago o Lube descarto na Cartesia. Uso ele e o Albaz pra fazer o Mirror Jade. Tributo o Albion pra trazer o Lubellion. Lubellion é feito. Vira a Lost. A End Phase. Aí eu jogo na Main Phase 3, trazendo a Quen, né? A Quen já tinha dado efeito, por isso que ela não deu Foolish nenhum. Traz a Red e a Quen vem pra mão, tá? Então, de novo, uma mão que, assim, é muito forte, mas é um 3-card combo, tá? Ela é uma mão muito forte, mas é um 3-card combo, tá? De novo, eu tô passando com uma, duas interações, né? Via Hindbrum. Três, quatro interações, porque isso daqui pode virar tanto o Albaz tirando alguma coisa, virando mais alguma interação, quanto pode trazer o mesmo Mirror Jade. 5 via Grangnol. 6 da Lost. 7 da Red. E é isso, né? São 7. Aqui eu tenho 7 interações, né? E o meu oponente com 5 cartas, porque ele deu uma Ogre. Ele começa dando um Explorador Planetário. Eu acho que aqui eu bando esse Explorador Planetário e ele quita. Não, eu tomo um... Toma a Kurikara. Ah, lembrei qual replay que é esse daqui. Eu tomo uma Kurikara, então o meu Mirror Jade já tá limpando a board dele. Ele dá um Khaled no Albaz. Não entendi. Não entendi, tá? Simplesmente não entendi. Eu dou o Hindbrum, né? O Hindbrum que eu joguei. Por isso que o Hindbrum é muito forte. E eu trago esse Albaz só pra não perder o Albaz, tá? É só pra não perder o Albaz, porque aqui ele não tá fazendo fusão nenhuma. Tá, aqui ele não tá fazendo fusão nenhuma. Ele seta uma carta, tá? Então me leva a crer que ele é aquela... Era aquele pessoal um pouquinho mais inexperiente, que chegou no DLV20 ali, tá? Não devia ser uma galera ali que tá acostumada a jogar no Mestre, ali no Hated, tá? Devia ser uma galera ali do Platina, do Ouro. Porque ele seta uma carta antes de entrar na Battle Phase. E aí ele me faz o Guardian Chimera ser gigante. Ele declara a Battle, eu dou a Red pegando a Quen, né? E como eu já tenho uma Quen e tenho mais uma Cartesia voltando porque caiu um monstro de fusão lá, eu uso a Cartesia do campo, a Cartesia da mão, a Quen do campo e o Albaz pra fazer um Guardian Chimera, estouro as duas cartas. Se não me engano, era alguma coisa com aquele combo do Exceed 7 lá do Exceed Armor. Quando eu destruo as duas cartas, ele só quita. Mas, de novo, pra vocês verem como esse deck ele tem muita dualidade, né? E é uma coisa que eu tenho comentado, os decks que eu tenho gostado de jogar são decks que têm muitas redundâncias boas, eles têm muitas dualidades boas. Que é o caso desse Branded aqui. Espero que vocês tenham gostado. Mais um vídeo enorme, e esse eu vou até colocar como guia definitivo do Branded. Porque, cara, eu espero que seja o último vídeo de Branded que eu traga no meu canal. Eu espero que esse deck não saia, uma Branded Fusion 3, eu espero que, sabe, que não tenha nada saindo dessa lista, ou que não lancem daqui 5, 6 meses nada de Branded novo, o que possa ser usado no Branded. Porque, mano, eu acho que esse deck tem mais vídeo que Tier Dragão Branco no meu canal, e eu não tô zoando, tá? Enfim, é isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva, cola no Discord que tá aí na descrição. E se vier pra comentar, é de 60 é melhor, de 60 com Board Breaker é melhor porque eu vi no Master Duel Meta. Você vai ser zoado, tá? E eu sei quando alguém tá comentando pra zoar, e eu sei quem comenta pra zoar porque assiste o canal toda vez. E quem é novo por aqui comentando bobagem porque só acompanha Master Duel Meta, não joga o jogo, tá? Então é isso, tá? Eu acho que essa daqui é a versão definitiva. Amanhã, esse vídeo tá saindo sexta, não, hoje que você tá vendo esse vídeo, começou a segunda fase da DC, e eu provavelmente vou jogar em live. Eu tô bem afim de jogar com esse deck, tá?
Eu tô bem a fim de jogar com esse deck até eu tomar as 3, 4, 5 maxi seguida, até o jogo me fazer abrir com essa linha toda aqui de baixo aqui na minha mão, né? Eu tiltar e voltar pro Voiceless, porque como eu falei, o Voiceless tem sido meu deck da calma. Porque eu literalmente faço uma normal summon e ganho o jogo, né? Mas eu tô bem a fim de jogar com esse deck, tá bom? Então é isso, meus queridos. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva, cola no Discord que tem na descrição, considera virar membro, clica no botãozinho de hype e é isso. É isso. Valeu, falou e até a próxima.